Boa noite a todos. Em nome de Deus, dou por aberta a sessão. Convoco a todos a ficar em pé para ouvir a leitura do Santo Evangelho. Evangelho segundo Marcos. Os que ele quis, e foram até ele. Então Jesus designou 12 para que ficassem com ele e para enviá-los a pregar com autoridade para expulsar os demônios. Designou, pois, os 12: Simão, a quem deu o nome de Pedro, Tiago e João, filhos de Zebedeu, aos quais deu o nome de Boanerges, que quer dizer filhos do trovão, André, Filipe, Bartolomeu, Mateus, Tomé, Tiago, filho de Alfeu, Tadeu, Simão, o Cananeu, e Judas Iscariotes, aquele que depois o traiu. Palavra da salvação. Todos, gostaria de saudar todos os presentes, todo mundo presente aqui nessa primeira sessão extraordinária do ano 2017. Ao mesmo tempo, saudar os senhores vereadores, em especial os vereadores Cleito e João Novo, que estão aqui nesta casa a partir desta data. Então, a mesa diretora deseja a vocês que sejam bem-vindos e, ao mesmo tempo, deseja que façam um grande trabalho em prol da nossa população, honrando sempre o nome da Casa Luiz do Pinheiro. Essa sessão extraordinária foi convocada para a gente deliberar sobre 4 projetos. 3 projetos de lei de autoria do prefeito municipal e, ao mesmo tempo, um projeto de lei de autoria desse poder legislativo. Está existindo um conflito de entendimento acerca da questão das comissões, porque o nosso regimento interno da casa diz uma coisa num artigo, lá na frente no outro artigo diz outra, mas o artigo 11 do regimento interno deixa claro que os casos omissos deste regimento interno serão resolvidos pela mesa, que poderá observar no que for aplicável o regimento da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, de uso e práticas referentes ao Legislativo Municipal. Então, consultando o jurídico desta casa, e ontem eu tive a oportunidade também de participar de uma sessão extraordinária na Câmara de Campina Grande, onde o regimento interno é bastante parecido com o nosso, pude perceber que, mesmo não existindo a comissão, porque o artigo do regimento interno, nosso artigo tem um artigo. O artigo 88 do regimento interno diz o seguinte: a nomeação dos membros das comissões permanentes far-se-á no prazo de 10 dias a contar da instalação da sessão legislativa, sendo feita pelo presidente a título precário a dos representantes das bancadas ou blocos partidários que não houverem manifestado dentro do prazo regimental. Esse artigo 88 quer dizer que a gente só pode formar as comissões permanentes no prazo de 10 dias quando iniciar a sessão legislativa. A sessão legislativa é justamente a primeira sessão ordinária. Então, como não existe comissões, a gente vai seguir o regimento interno da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, que no artigo 11, de acordo com o regimento interno, o artigo 11 do regimento interno desta casa, diz que pode ser aplicado o regimento interno da Assembleia Legislativa. Então, passo a palavra ao secretário. Tudo bem? Sessão legislativa compreende 4 tipos: a ordinária, a extraordinária, a especial e a solene. Esses 4 tipos de reunião se chamam reunião legislativa. Então, a primeira reunião legislativa foi a reunião solene de posse dos vereadores. Após essa reunião solene, que é uma reunião legislativa, 10 dias após, a proposta do sujeito foi convocada dos vereadores para formar as comissões. Eu entendo sua interpretação, mas discordo totalmente, porque o regimento interno deixa claro que a sessão legislativa é a sessão ordinária. É a sessão ordinária. A primeira sessão ordinária abre a sessão legislativa. Isso é claro. O artigo 88, o senhor aí, os membros da comissão permanente passear no prazo de 10 dias das instalações das sessões legislativas, sendo feito pelo presidente a título precário dos representantes da bancada ou voto. Artigo 89. O mandato da comissão permanente coincide com o mandato da mesa legislativa. Então está contraditório. Está contraditório. É omisso. Então, como é omisso, quando é omisso, a gente vai aplicar o artigo 11, que diz que os casos omissos
serão aplicados o regimento interno da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba. Então, como atingiu o quórum, será dada oportunidade. Será continuada a sessão. Atingiu o quórum, todo mundo já se colocou, o original deixa de presença. O vereador em Campinas não vai continuar a sessão? Por que tem que não é? Passa a palavra para o primeiro secretário para ler os requerimentos de urgência e urgentíssimo. Nosso trabalho dessa casa já aberto a sessão, já deu quórum. Então, os ilustres novos vereadores, colegas, se retiraram para que não possa dar continuidade. Mas o regimento desta casa já disse que já como deu quórum, então vamos dar início. O que sair, isso aí cabe a eles. Câmara Municipal de Serra Redonda, Casa Luiz Bill Pinheiro. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Serra Redonda. Requerimento, urgência, urgentíssima. Requeiro nos termos do artigo 11 das disposições finais do regimento interno desta casa, com o artigo 155 de seguinte regimento interno da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba. Urgência, urgentíssima, para apreciação do projeto de lei de número 04/2017, Serra Redonda, 20 de janeiro de 2017. José Luiz da Silva Rocha, vereador. Estado da Paraíba, Prefeitura Municipal de Serra Redonda, Gabinete do Prefeito. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara Municipal de Serra Redonda, Casa Luiz Bill Pinheiro. Requerimento. Urgência, urgentíssima. Requeiro nos termos do artigo 11 das disposições finais do regimento interno desta casa, com o artigo 155 e seguintes regimento interno da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba. Urgência, urgentíssima, para apreciação dos projetos de leis de número 010203/2017. Serra Redonda, 18 de janeiro de 2017. Danilo Andrade José de Oliveira, prefeito constitucional. Passo a palavra para o senhor presidente. Então, como os senhores puderam perceber, foram apresentados dois requerimentos nesta Casa Legislativa. Dois requerimentos de pedido de urgência, urgentíssima, para que esses projetos sejam votados sem passar pela comissão. E quero deixar claro para vocês que isso quem está dizendo não é o presidente Wilson, isso é uma coisa, um direito que está previsto no regimento interno da nossa casa, que no artigo 11 das disposições finais e transitórias diz justamente que os casos omissos, como foi deixado bastante claro pelo vereador Lima, será resolvido pela mesa ou será aplicado o regimento interno da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba. Então, com base no regimento interno da Assembleia Legislativa da Paraíba, o senhor prefeito Danilo Andrade apresentou o requerimento pedindo urgência na aprovação destes projetos, até porque se formos esperar voltar o período de férias para aprovar esses projetos, nosso município poderá ter um prejuízo muito grande, inclusive a questão dos servidores. Um dos projetos, como vai ser lido pelo primeiro secretário, trata da questão do reajuste salarial para os funcionários públicos desta prefeitura. Foi concedido realmente o ajuste a nível nacional, mas para ser regulamentado e legal no município, tem que ter uma lei municipal. Se outros gestores faziam errado, não quer dizer que o atual prefeito vai continuar fazendo. Então, para ficar tudo conforme manda a lei, será votado hoje este projeto de lei concedendo o reajuste aos servidores públicos desta prefeitura. Então, vou colocar esses dois requerimentos de urgência e urgentíssima em votação. Quem for favorável, permaneça sentado. Quem for contra, fique de pé. Requerimentos aprovados por unanimidade presente. Seguindo o regime interno da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, eu nomeio agora os senhores vereadores Valdinho para ser relator do projeto 01 e 02/2017, enviado pela Prefeitura Municipal, e nomeio o vereador João Novo para ser relator do projeto 03 da Prefeitura Municipal e 04 deste Poder Legislativo. Então, eu peço aos vereadores para entregar o parecer acerca desses projetos de lei. Voltando agora a ler o parecer do relator Josinaldo Tomás Ribeiro, que é justamente o projeto.
projeto de lei número 001/2017. O prefeito municipal dispõe do desmembramento da Secretaria de Cultura e de Esporte. De excelência, essa iniciativa, pois tal proposta obedece o que já ocorre nos âmbitos federais e estadual, quando suas duas importâncias pastas já encontram separadas. Para a Constituição Federal, o prefeito municipal tem competência para apresentar projeto de leis que altera a estrutura administrativa da Prefeitura Municipal. Portanto, não esbarrar nos demais constitucionais. Quando os aspectos legais do projeto têm amparo da Constituição Federal na lei orgânica deste município? Quantos técnicos legislativos, matérias mostram-se perfeitas e prontas para inserir ordenamentos jurídicos municipal? Logo, apresenta proporção executiva, atendendo os anseios da comunidade serra-redondense. Em fase do exposto do projeto, reveste-se em boa forma constitucional legal, jurídica de boa técnica legislativa, e mérito também deve ser acolhido. Por isso, voto pela sua aprovação. Sala das Sessões, 20 de janeiro de 2017. Relator José Tomás Ribeiro, vereador. Dado ao relator sobre o projeto de número 01/2017, autoriza o Poder Executivo Municipal a criação da Secretaria e Subsecretaria e Diretoria da Estrutura Administrativa da Prefeitura e de outras providências. Artigo 1º. Fica criado na Estrutura Administrativa da Prefeitura Municipal de Serra Redonda a Secretaria de Cultura, que terá o presente estrutura. 1º. Secretário de Cultura, 1.2, Subsecretário de Cultura, 1.2.1, Diretoria de Divisão da Cultura. Artigo 2º, o exercício dos cargos criados no artigo 1º e 2º desta lei obedecerão aos limites estabelecidos conforme a tabela abaixo. Nome do cargo, secretário ou secretária. Valor do vencimento, o valor fixado pela Câmara Municipal conforme a resolução que fixa os valores para vereadores e secretário de cada legislatura. Subsecretário, 1,6 do salário mínimo. Diretoria, 1,0 do salário mínimo. Artigo 3º. Os cargos criados pelo presente lei serão de livre escolha da nomeação do chefe do Poder Executivo Municipal. Artigo 4º. As despesas decorrentes da criação dos cargos criados no artigo 1º da lei estarão consignadas no orçamento a partir do ano 2017. Artigo 5º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Serra Redonda, 16 de janeiro de 2017. Danilo José Andrade de Oliveira, prefeito constitucional. 2017. O prefeito municipal dispõe sobre a equiparação dos cargos do chefe do gabinete do secretário municipal. Excelente iniciativa, pois tal proposta obedece o que já ocorre nos âmbitos da maioria dos municípios. Pela Constituição Federal, o prefeito municipal tem a competência para apresentar projeto de leis que altera a estrutura administrativa da Prefeitura Municipal. Portanto, não esbarra nas de tantas constitucionais. Quanto aos aspectos legais, o projeto tem amparo da Constituição Federal e na lei orgânica deste município. Quando o técnico legislativo de matéria mostram-se de perfeita e pronta para inserirem no ordenamento jurídico municipal. Logo, presente a propositura executiva, atende os análises da comunidade serra-redondense. Em fase do exposto, o projeto revista-se de boa forma constitucional, legal, jurídica e de boa técnica legislativa. E o mérito também deve ser escolhido. Por isso, voto pela sua aprovação. Serra Redonda, sala das sessões, 20 de janeiro de 2017, José Tomás Ribeiro, relator vereador.
Autoriza o Poder Executivo Municipal a equiparação do cargo do chefe do gabinete aos secretários municipais de sua estrutura administrativa para a Prefeitura e de outras providências. Artigo 1º. Fica equiparada a estrutura administrativa da Prefeitura Municipal de Serra Redonda o cargo de chefe de gabinete com o cargo de secretário que terá o presente da estrutura. Primeiro secretário, chefe do gabinete do prefeito. Artigo 2º. Os vencimentos do cargo criado no artigo 1 e 2 desta lei obedecerão os limites estabelecidos conforme as tabelas abaixo. Nome do cargo, secretário. Valor do vencimento. O valor fixado pela Câmara Municipal conforme a resolução que fixa os valores para vereadores e secretários de cada legislatura. Artigo 3º. O cargo equiparado pelo presente lei será de livre escolha e nomeação do chefe do Poder Executivo Municipal. Artigo 4º. As despesas decorrentes da equiparação dos cargos criados no artigo 1º desta lei estarão consignados no orçamento a partir do ano 2017. Artigo 5º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Serra Redonda, 20 de janeiro de 2017. Danilo José de Andrade de Oliveira, Prefeito Constitucional. Projeto de lei 00/2017. O prefeito municipal pede autorização a esta casa para que o salário dos servidores públicos municipais seja atualizado de acordo com os novos salários mínimos nacional, que é o valor de R$ 927. Excelentíssima iniciativa, pois, sem autorização legislativa do Poder Executivo Municipal, fica impedido de conceder aumento salarial. Quanto aos aspectos legais, o projeto tem um amparo na Constituição Federal e na Lei Orgânica deste município. Quando o técnico legislativo de matéria mostra-se prefeito e pronto para inserir-se no orçamento jurídico municipal. Logo, presente proposição de executivo atento aos anseios da comunidade serra-redondense. Em fase de exposto, o projeto é visto de boa forma, constitucional e legal. Jurídico de boa técnica legislativa e mérito também deve ser acolhido. Por isso, voto pela sua aprovação. Sala das Sessões, Câmara Municipal de Serra Redonda, 20 de janeiro de 2017. Relator José João Félix de Souza, vereador. Municipal fixar servidores públicos efetivos municipais que receberão acima do piso nacional e de outras providências. Artigo. Fica fixado R$ 936,00 o salário mínimo pago a este a entidade de servidores públicos municipais. Parágrafo único. O valor fixado no artigo 1º desta lei terá seus efeitos retroagido ao dia 1º de janeiro de 2017. Artigo 2º. As despesas decorrentes fixadas no valor do salário mínimo do artigo 1º desta lei estará consignado no orçamento a partir de 2017. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, retroagindo seus efeitos ao dia 1º de janeiro de 2017. Serra Redonda, 17 de janeiro de 2017. Danilo José Andrade de Oliveira, Prefeito Constitucional. Parecer. Projeto de lei número 04/2017. O presidente da Câmara Municipal propõe a alteração da estrutura administrativa da Câmara com a alteração de alguns cargos e criação de outros, de modo a melhorar o trabalho legislativo e administrativo da Câmara Municipal, tomando-a eficiente, acessível aos vereadores e toda a população. Encontrará a partir do mês de fevereiro o prédio aberto com expediente diário nos dias úteis. Quanto aos aspectos legais, o projeto tem o amparo da Constituição Federal e a lei orgânica deste município no regimento interno desta casa.
Quanto à técnica legislativa, a matéria mostra-se perfeita e pronta para inserir-se no ordenamento jurídico municipal. Logo, o presente propositura do presidente atende aos anseios da comunidade redondense. Em fase do exposto, o projeto reveste-se de boa forma constitucional legal, jurídica, de boa técnica legislativa, e o mérito também deve ser acolhido. Por isso, voto pela sua aprovação. Sala das sessões, 20 de janeiro de 2017, relator João Félix de Souza, vereador. Jurídica dos cargos, provimentos de comissões da Câmara Municipal de Serra Redonda e de outras províncias. Câmara Municipal decreta, primeiro, os cargos provimentos da comissão da Câmara Municipal de Serra Redonda, bem como as suas formas de exercício, qualidade e remuneração, de forma de nomeação e exoneração, passarão a ser regida pelo presente lei. Artigo 2º, a denominação dos cargos, a quantidade de vencimento serão de acordo com o quadro demonstrativo em anexo 1 e da presente lei. Artigo 3º, os cargos de que se trata esta lei devem ser de livre nomeação, exoneração de qualquer tempo pelo presidente da Câmara Municipal de Serra Redonda. Destinam-se ao auxílio do desempenho eficiente do Poder Legislativo, respeito às divisões de atribuições, atividade, controle em anexo 2 do presente lei. Artigo 4º. Atribuição e discriminação da atividade inerente aos cargos especificados em anexo 1º, constando no anexo 2 da presente lei. Parágrafo único. Em situação excepcional, no prazo limite do presidente da Câmara Municipal de Serra Redonda, poderá, mediante portaria, alterando a designação das atribuições da atividade descritas no anexo 2, entre os cargos especificados em anexo 1. Artigo 5º. O cargo honorário da ocupantes dos cargos descritos no anexo 1º, de 6 horas ocorrido por dia, segunda a sexta, no horário de ser designado pelo presidente da Câmara Municipal, através da portaria. Artigo 6º. As despesas decorrentes desta lei estará consignada no orçamento vigente. Artigo 7º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação. Revoga-se as disposições em contrário, especialmente pela lei 537/2013. Serra Redonda, 17 de janeiro de 2017. Presidente José Augusto da Silva Rocha. Dando continuidade aos anexos 1, denominação do cargo, divisão de vigilância e segurança, chefe de gabinete, tesouraria, secretaria geral, motorista do gabinete, assessoria especial, departamento de informática e divisão de serviços gerais. Como os senhores e as senhoras puderam ver e ouvir, são, na verdade, 4 projetos de leis. 3 de autoria do chefe do Poder Executivo, o prefeito Danilo Andrade, e um de minha autoria como vereador desta casa. O primeiro projeto trata do desmembramento da Secretaria de Esporte e da Secretaria de Cultura, que a partir de agora passarão a ser 2 secretarias. O segundo projeto trata da equiparação do cargo de chefe de gabinete a secretário municipal. O terceiro projeto, como eu já falei, trata da concessão do reajuste salarial do salário mínimo nacional aos servidores públicos da Prefeitura Municipal. E o projeto de lei número 04/2017, que é de minha autoria, trata da alteração da estrutura administrativa desta casa, com a alteração de alguns nomes de alguns cargos e criação de outros, para que essa casa possa funcionar, diferente do que ocorria na gestão passada. Então, a partir de agora, facultarei a palavra a cada vereador que queira debater e discutir esse projeto de leis. Passo inicialmente a palavra ao vereador líder do prefeito, vereador Cleito, para que ele possa
explicar um pouco sobre esses projetos e o porquê do prefeito ter enviado os mesmos para esta casa. Presidente José Luiz, senhores vereadores, senhores e senhoras aqui presentes, meu boa noite especial a cada um de vocês. E como eu sou relator e meu que fez a leitura destes envio que o prefeito solicitou a esta casa, como um projeto 001/2017, que fica criado na estrutura administrativa da Prefeitura Municipal de Sarreta, da Secretaria de Cultura. E isso veio em grande momento, porque nos últimos anos, essa secretaria, ela fazia parte da Secretaria de Esporte, e a cidade, ela saía muito prejudicada nesse sentido, porque as verbas que vinham para essa secretaria não eram aplicadas de forma coerente com cada uma, com cada um membro, né? Posso falar assim. Então, Danilo está de parabéns em enviar a esta casa esse pedido, essa criação da Secretaria de Cultura, porque com certeza essa região só vem a ganhar com a secretaria, porque vocês sabem que nos últimos anos tivemos um desfalque grande no sentido de festas e de apoio à cultura da nossa cidade. O maior exemplo é o nosso carnaval, que há vários anos não temos em nossa cidade. E muitos filhos dessa cidade sabem que era um carnaval de paz, era um carnaval de harmonia, onde todo o filho da cidade, e os vizinhos e os turistas que vinham, compartilhavam de uma alegria só, que era curtir o momento de carnaval. Sem falar também na Paixão de Cristo, que era a Semana Santa, que se não fossem os amigos do diretor que naquele momento executava aquele teatro ao ar livre, naquela praça onde de fato eu resido, não tinha um movimento nessa cidade. Então, como nós falamos várias vezes nos palanques, né? E que Cleito ia brigar por isso, porque eu fui criado nessa cidade onde cada setor da cidade, como Queimadas, Torre, Gamileiras, Matias, o Pai de Pilcela mesmo, ele fazia as festinhas regional dos padroeiros e tinha um incentivo grande da prefeitura. Mas como tinha essa secretaria junto com a de esporte, ficava difícil de captar dinheiro para que esses apoios tivessem sido de fato e esses eventos tivessem o apoio da prefeitura. Então, é de grande importância esse ponto de Secretaria de Cultura, porque só a Serra que vai saber, a partir de amanhã, o que é de verdade ter uma secretaria onde ela venha a levar o nome de Serra Redonda a qualquer canto do Brasil. E nada melhor do que a gente resgatar, né? Arraial da Serra, um dos pontos mais fortes que temos também na cultura de nossa cidade. No projeto de lei 02/2017, sobre a secretaria de chefe de gabinete do prefeito, eu estive conversando com o atual, o Flavinho, e ele me explicou, perguntei a ele sobre essa questão. Então ficou esclarecido de forma que já existia esse ponto, né, de valores e de, pode-se dizer, de comparação entre chefe de gabinete e secretários. Então, o que o Wilson relatou é que só estamos fixando na forma da lei o que já existe. Então, ficou claro nas palavras do presidente que é uma questão só de justificar e notificar de fato que já temos na Prefeitura de Serra Redonda. No projeto de lei 03/2017, onde fica fixado em R$ 937 o salário mínimo pago aos servidores públicos, bem, isso foi uma discussão até na rede social, né? Mas, como Wilson também e Mel, que fez a leitura, essa é uma medida que notifica e que a prefeitura fica cobertada de que, de fato, e
juridicamente a prefeitura tem que pagar esse salário aos servidores, né? Então muita gente questiona porque vem aquele embate político dos adversários, sempre vai existir. Eu acho que o povo de Serra Redonda tem que saber ouvir e ver essas questões também e deixar esse blá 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 de lado e fixar mais num projeto que é resgatar Serra Redonda de um atraso que muita gente sofreu. Então, nada melhor do que em plena sexta-feira à tarde a gente ver Gilberto de volta, né? A maternidade, ao hospital, à cidade, a ver o povo, a atender o povo. Então, essas são as minhas palavras e eu passo a palavra ao presidente. Muito obrigado. A palavra. Senhor presidente, senhores vereadores, de presente, qual o saldo? Pessoas de um novo, público aqui presente, a todos, meu boa noite. Eu vou usar minhas palavras poucas, só acompanhar as palavras do vereador Creito, que somos projeto que vem para o bem do nosso município. Então eu sempre aqui, quando eu passei os 4 anos na oposição, eu nunca fiz um papel de vereador de me retirar de sala de sessão. Aprovando todos os projetos que vinham da prefeitura, que era enviado pelo prefeito, porque eu sabia que esses projetos não vinham para acabar com o município. Ou tudo no documento vinha para o bem do município. Se era para o bem do município, eu não poderia me retirar de uma sessão, porque aí eu não estou querendo bem para o nosso município. Então, gente, se nós somos eleitos para fazer o bem para o nosso município, eu acredito que o bem é a gente procurar aprovar os projetos que o prefeito envia para essa casa e cobrar, dar continuidade sempre nas cobranças. Então é isso que a gente, eu não vi nada de mal aí, não estou vendo nenhum erro para acontecer cenas como essa que a gente viu agora há pouco. Então, demais, eu só quero só agradecer a presença de todos e boa noite a todos. Vamos à mesa, em nome do ilustre vice-presidente desta casa, Valdir, ilustres vereadores, autoridade aqui presente, amigos, colegas, secretário do gabinete do excelência prefeito. É lamentável para todos nós, já faz 20 anos que eu estou justamente à frente da administração de Serra Redonda, tenho um orgulho de dizer que jamais me ausentei de aprovar ou desaprovar qualquer projeto. Nunca me ausentei, nem vou, pode ter certeza disso. Porque os benefícios de Serra Redonda, o futuro de Serra Redonda parte desta casa, de buscar o melhor para Serra Redonda. Não é com picuinha, com gravidade desta casa, não. Primeira sessão é uma sessão extraordinária de bons frutos, porque estamos aí já com os projetos de regularização de cargos desta casa, já temos a atualização para pagar os funcionários com o salário já vigente, R$ 937,00, com o prefeito já atualizando. Sabemos que as dificuldades são grandes, mas o trabalho é bater as conquistas das nossas dificuldades que nós temos no dia a dia, da frente a frente. Então, somos eleitos para isso. A população de Serra Redonda nos colocou aqui mais uma vez, para o vereador, para buscar o melhor de Serra Redonda. Não para ser aprovado e sair, de se ausentar para aprovar projeto, porque eu nunca me ausentei. Eu já discuti com os vereadores quando eu fui líder da prefeita, ex-prefeita Verônica. Eu discuti com 6 vereadores dentro daquela casa. Jamais eu me ausentei. Por quê? Porque eu buscava o melhor para Serra Redonda como eu venho buscando hoje. Como eu disse, eu jamais vou me ausentar de tirar, de votar, de aprovar ou desaprovar. O que vale é a dignidade de um vereador de buscar o melhor para a sua cidade. Eu sempre busquei, sempre vou dizer. Eu não dou recado, pelo menos vou e dou o meu recado. Então fica já meu parecer favorável a todos, porque de buscar o melhor de Serra Redonda. Buscamos o melhor de Serra Redonda. É isso que nós fazemos. E o que o prefeito, já leva ao chefe do gabinete, que o prefeito venha a esta casa, venha participar das reuniões,
que aqui a gente está aqui para discutir o melhor de Serra Redonda. Não tem que estar ausente, não. Tem que estar presente e mostrar que ele veio para fazer serviço de Serra Redonda. Mostrar seu amor e seu carinho e vai implantar seu marco, que já iniciou já. Essas são as minhas palavras. Muito obrigado. Boa noite a todos. Excelentíssimo presidente José Wilson e aos demais vereadores e companheiros e a vocês que acompanham essa casa também. Eu quero dizer que a casa não é dos vereadores, a casa é do povo, a casa é de vocês. Espero que todas as vezes que estivemos aqui, vocês façam parte, inúmeras e inúmeras vezes, agradecendo desde já. E nessa ocasião que ocorreu, eu acho que não estamos aqui para confrontar com ninguém. Estamos aqui para fazer um relato e chegar a um denominador comum. Ou seja, se eu digo algo e alguém corresponde, a gente pode conversar e chegar a um denominador comum. Não precisa se retirar, dar uma tapa na cara, na minha, na deles e na de vocês. Que nessa lista aí eu respaldo de cada um de vocês. Então vamos aqui. Aqui eu quero dizer que nem tem lado A, nem lado B, nem B, nem C. Existe um só, um partido. O partido do P, o partido do povo. Exatamente é isso que eu quero dizer a vocês. Boa noite e até a próxima, se Deus quiser. Assim, Deus quiser. Agora eu passo a presidência da mesa diretora, vereador José Wilson. Boa noite a todos, boa noite aos senhores vereadores, senhores e senhoras aqui presentes. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Deus por a oportunidade de estar aqui e não poderia deixar de agradecer aos senhores e às senhoras que saíram de suas casas nesta noite para participar dessa sessão extraordinária, a qual eu fico muito feliz a verificar a presença de vocês quando nas últimas sessões dos anos anteriores, a gente via neste plenário duas, três pessoas. E hoje nós, acredito todos os herantes, fica feliz por saber que a população está aqui presente, está representada por vocês, que vieram para ouvir nossos debates e escutar o que cada representante de vocês quer falar aqui nesta casa. Então é muito importante a presença de vocês e desde já sintam-se convidados a voltar nas outras sessões. Quero falar também que fiquei constrangido, não por mim, mas pelos senhores, pelas senhoras, pelo vereador João Novo, pelo vereador Cleito, que já passou por esta casa, mas que está voltando, em razão do fato que os vereadores da oposição fizeram nesta casa. Compareceram à sessão extraordinária, assinaram o livro de ata, portanto, estiveram presentes, e porque eu não fiz o que o líder do prefeito, o ex-líder do prefeito, o vereador Lima, queria. Ele simplesmente se ausentou e fez com que todos se retirassem junto com ele. Quero deixar claro para os senhores, para as senhoras, para os senhores vereadores aqui presentes e para ele, será dito em outras sessões. Ele está confundindo os tempos. A partir do dia 1º de janeiro de 2017, esta Câmara faz o que está previsto no regimento interno, não o que o vereador Lima queria, como fazia o ex-presidente vereador Anselmo. Então esta casa tem uma lei e será seguida a lei, não o que o vereador Lima quer. Então quero deixar isso claro para os senhores e para as senhoras. Então quero falar aqui agora sobre o projeto de lei 04/2017, que foi um projeto de minha autoria que muda a estrutura administrativa desta casa. Há 4 anos atrás, o vereador Anselmo apresentou um projeto de lei criando diversos cargos nesta casa, e eu recordo bem que nós, sem nenhum problema, votamos, não exigimos comissão, não foi designado relator especial, e nós não fizemos questão, porque nós pensávamos que aquele projeto era para o bem do município. Então, novamente, eu apresento esse projeto de lei, que é regulamentando os cargos da Câmara, alterando alguns nomes para adaptar a nova gestão desta Câmara Municipal e, ao mesmo tempo, fixando a questão de expediente. Os senhores e as senhoras sabem muito bem que, na gestão passada, esta Câmara só era aberta no horário das sessões. Então, a partir de fevereiro, se Deus quiser, é meu objetivo abrir essa Câmara todo dia, nem que seja um expediente. E é meu objetivo que esta casa esteja à disposição de vocês, do povo, porque, como bem frisou o vereador João Novo, esta casa é de vocês. Então esse projeto 04/2017 trata sobre isso, sobre a criação de cargos, a regulamentação de outros cargos e a questão do horário de expediente nesta Câmara Municipal.
Então, desde já, peço o voto favorável dos senhores vereadores para que todos esses projetos sejam aprovados. É, tratando sobre os projetos de autoria do prefeito, eu não poderia deixar de entrar no projeto da Secretaria de Cultura. Um projeto muito importante. É um projeto que vem de cima para baixo, porque os senhores e as senhoras sabem que a nível nacional existe o Ministério da Educação, o Ministério do Esporte e o Ministério da Cultura. Eu acredito que os senhores se lembram que quando o atual presidente da República assumiu a presidência, ele tentou juntar o Ministério da Educação e o Ministério da Cultura e teve uma repercussão negativa muito grande, porque são duas pastas importantes, assim como a do esporte, e que não podem caminhar juntas, cada uma tem que caminhar separada, porque cultura é diferente de esporte e é diferente da educação. Então, quando o prefeito Danilo enviou esse projeto aí para esta casa, ele mostrou sua sensibilidade para a cultura de Serra Redonda. Como foi bem dito pelo vereador Cleito, ficou esquecida durante os 8 anos da gestão anterior. Então, a partir do momento que o prefeito quer criar a Secretaria de Cultura, é porque ele quer atrair investimentos do governo estadual, do governo federal, da PBTU, do Ministério da Cultura, que para ter o Fundo Municipal de Cultura precisa ter a Secretaria de Cultura. Então, é um gesto plausível dele, do prefeito, o qual eu não poderia manifestar, não voto, só se fosse empate, mas como não é caso de empate, porque vai ter 4 abstenções, eu manifesto favorável ao projeto e peço também aos senhores vereadores para votar favorável. Então, eram essas minhas palavras. No final da sessão, voltarei a falar. Muito obrigado. E agora, neste momento, será colocada em votação. Coloco em votação o projeto 01/2017, que cria a Secretaria Municipal de Cultura. O projeto está em votação. Quem for favorável, permaneça sentado e quem for contra, fique de pé. Projeto aprovado por 4 votos e 4 abstenções. Projeto de Lei 02/2017, que equipara o cargo de chefe de gabinete ao cargo de secretário municipal. O projeto está colocado em votação. Quem for favorável, permaneça sentado e quem for contra, fica de pé. Projeto aprovado por 4 votos e 4 abstenções. Projeto de Lei número 03/2017, que concede o reajuste do salário mínimo nacional aos servidores públicos efetivos da Prefeitura Municipal de Serra Redonda. O projeto está colocado em votação. Quem for favorável, permaneça sentado e quem for contra, se levante. Projeto aprovado por 4 votos e 4 abstenções. Projeto de Lei número 04/2017. Estabelece o regime jurídico dos cargos de provimento em comissão da Câmara Municipal de Serra Redonda e da outras providências. O projeto está colocado em votação. Quem for favorável, permaneça sentado e quem for contrário, se levante. O projeto também é aprovado por 4 votos. Então, encerramos a pauta da sessão extraordinária. Mais uma vez, gostaria de agradecer a presença dos senhores e das senhoras e pedir desculpa. Desculpa pelo constrangimento que os senhores e as senhoras e nós vereadores passamos nesta casa pela ausência dos 4, pela abstenção dos 4 vereadores da oposição. O vereador Valdinho falou, e eu recordo bem que durante os 4 anos nós fomos oposição ao ex-prefeito Marcelo Andrade. E durante esses 4 anos, não teve um projeto sequer que o ex-prefeito mandou para esta casa que nós, da oposição, votássemos contra ou se retirássemos do plenário. Porque nós sabíamos que os projetos eram para o benefício do município. Então, considero a atitude dos vereadores mesquinha. Fico triste também por outros vereadores ter feito o que manda o ex-líder do prefeito.
Isso é triste, a gente pode perceber como é que vai ser daqui para frente. Os interesses particulares vai prevalecer sobre os interesses do município. Espero que mude, tem como mudar. Para isso, a gente precisa da população presente para cobrar, porque os senhores e as senhoras são responsáveis direto por nós estarmos aqui. Então, cabe a você estar presente, acompanhando a atuação de cada vereador. E desde já convido para participar da sessão ordinária, que se iniciará no mês de fevereiro. Será feito o convite para todos os vereadores, para o prefeito, para estar presente aqui e trazer sua mensagem de início de ano aos vereadores. Então, ele está desde já convidado, junto com o chefe de gabinete, toda a equipe de secretários. Convidaremos também outras autoridades, como o Ministério Público, Justiça, autoridades policiais e toda a população. A partir, como já deixei bem claro, esta casa é de vocês e é muito importante a participação popular. Também quero registrar o vereador Melo, vereador Valdinho, vereador Cleito, vereador João Novo, a minha moção de aplausos ao senhor prefeito municipal, Danilo Andrade, por um gesto legal, constitucional, que o ex-prefeito não fazia, que é transferir o duodécimo da Câmara no dia 7, que é até o dia 20 de cada mês. Durante 18 anos, esta Câmara tinha que estar mendigando junto ao prefeito para que ele repassasse o valor no dia certo. E ele nunca repassou. Ou repassava uma parte, depois repassava a outra. E o prefeito Danilo Andrade está honrando o que determina a lei orgânica do município, honrando o que determina a Constituição Federal e repassou nesta data o duodécimo desta casa. Quero informar também aos vereadores que na próxima segunda-feira estou conseguindo a liberação junto ao banco, no mais tardar na terça-feira, estaremos realizando os pagamentos no dia 7, como determina a Constituição Federal. E a partir do próximo mês, é compromisso do prefeito ficar repassando sempre dia 20, e se Deus quiser, todo dia 20, o dinheiro estará na conta de cada um de vocês. Então, resisto, peço ao secretário para constar em ato essa minha moção de aplauso ao seu prefeito. Também é meu dever, como atual presidente desta casa, trazer ao conhecimento da população que, ao assumir esta presidência, constatei que faltam vários livros de atas. Não são poucos, eu acredito que cerca de 10 livros de atas. E esses livros de atas foram sumidos e são de responsabilidade da antiga gestão. Essas atas é a história do município. O ex-presidente deixou apenas uma e ele não pode dizer que foi culpa do ex-presidente, porque no tempo dele foram duas atas. E dessas duas atas só apareceram uma, ou seja, todas sumiram. Então, foi registrado um BO, assim como também foi registrado um BO acerca de dois celulares, acerca de um celular que esta casa, eu encontrei a nota fiscal que esta casa tinha, e eu registrei o BO. Após eu registrar o BO, apareceram dois celulares. O ex-presidente entregou ao primeiro secretário Melk dois celulares, eram dois celulares que esta casa tinha. E como se não bastasse, num ato de total irresponsabilidade do ex-presidente, eu vi um recebendo da semana passada para cá diversas comunicações do DETRAN, da Polícia Rodoviária Federal, do DINIT, da STTP de Campina Grande, acerca de multas. Até hoje, multas de um veículo da Câmara. Até hoje chegaram 16 multas. Até hoje chegaram nesta casa 16 multas do ex-presidente usando o veículo da Câmara. Em termos de cálculo, essas multas chegam ao valor de quase 3 mil reais. E essas são as que chegaram até agora. Eu acredito que daqui para frente chegarão muitas outras. Então, no início da sessão, eu pedi para o funcionário desta casa, Lila, entregar ele o ofício comunicando a existência dessas multas e pedindo para ele pagar. O ofício está solicitando que ele pague ou então apresente a defesa administrativa, e ele se retirou com as duas vias, não entregou. Mas eu peço para o secretário constar em ata que ele tomou conhecimento nesta sessão, então ele está advertido para pagar essas multas no prazo legal ou então apresentar a defesa administrativa, porque se ele não pagar, esta Câmara estará entrando com ação de improbidade administrativa devido à total falta de responsabilidade dele para o poder público.
quando usar um veículo particular. Então, em razão disso, chegar essas multas, são muitas infrações, muitos pontos na carteira, e não é nenhum desses vereadores que irá assumir. Quem tem que assumir é ele, porque foi ele que cometeu e era ele que era responsável. E mais uma vez, deixar claro para vocês, para o vereador Lima, quem manda nesta casa não é ele, ele mandava na gestão passada. A partir de agora, esta casa seguirá o que manda o regimento interno. Então, a sessão foi totalmente legal, obedecendo o regimento interno desta casa, aplicando também o regimento interno da Assembleia Legislativa do Estado da Paraíba, porque existe previsão legal no nosso regimento interno, e ao mesmo tempo a gente considera que eles estiveram presentes, porque eles já tinham assinado o livro de ata. Então eles não podem dizer que a votação foi legal porque não atingiu o quórum, porque o quórum se verifica no início da abertura da sessão, e no início da abertura da sessão eles estavam presentes e assinaram a lista de presença. Então, mais uma vez, convido os senhores e as senhoras para a próxima sessão, que será uma sessão ordinária. Será feito o convite a todos através das redes sociais, através da rádio comunitária, e sintam-se convidados a voltar sempre. Então, em nome de Deus, dou por encerrada a sessão. Gente, olha aqui, Patrício Campos, da TV Agora Paraíba. Estamos na primeira sessão, ou melhor, sessão extraordinária aqui na Câmara Municipal de Serra Redonda. Eu estou com o vereador Melco. Melco, primeiro, parabenizar mais uma vez pela vitória, que eu não tive a oportunidade de conversar com você antes da sua vitória nas urnas. E como é que é continuar aqui na Câmara Municipal? Isso é um reconhecimento do trabalho que você fez e agora a primeira sessão aqui, definitivamente. Você participou da sessão de posse, mas definitivamente a primeira sessão aqui na Câmara Municipal. Feliz com esse momento? Muito feliz. Primeiramente, agradeço a Deus por essa vitória, por essa conquista, pode ter certeza disso. E nós buscamos o melhor para a nossa querida, amada cidade de Serra Redonda. Você sabe muito bem disso, sou filho de Serra Redonda natural, com todo orgulho, com todo amor. Venho buscar o melhor para ela, porque ela era merecedora, muito mais do que nós desejamos a ela. E já na sessão extraordinária, como você acabou de falar, já temos uma boa vitória, já aprovamos agora mesmo o salário já de 927, atualizar o salário mínimo nacional. Já partimos já para a Subsecretaria de Cultura, que vai vir verba para o nosso município de Serra Redonda. A cultura vai ser mais investida, vai ter mais prioridade na cultura, renovar o que Serra Redonda não tinha. Mas ainda digo mais ainda, só está só iniciando. Vamos dar um passo a mais frente, porque Serra Redonda é merecedora de muito mais do que temos para dar a ela. Em sua fala ali, você em algum momento você citou a palavra covarde. O que você entendeu dessa saída dos quatro vereadores? E lamentavelmente, eu nunca me covardei a votar ou desaprovar qualquer projeto. Primeiramente, eu estou aqui para os benefícios de Serra Redonda, de buscar o melhor para Serra Redonda. E jamais eu vou me acovardar de se retirar perante projetos ou requerimentos que devemos aprovar. O vereador, ele é independente. O voto dele é soberano. Só ele vota, só ele que tem essas decisões. Então é lamentável os quatro vereadores sair para aprovar projeto dessa maneira. Eu acho que ele não deveria ter feito isso, não. Lamentavelmente aconteceu, mas eles vão estar de volta e vão aprovar outros projetos que Serra Redonda merece. Ainda não desceram do palanque, será? Eu creio que já desceram. Eles têm mais que trabalhar, igual eu trabalho, como os outros trabalham também para Serra Redonda, que, como eu já falei, e vou repetir novamente quantas vezes puder, Serra Redonda merece muito mais do que temos para dar para ela. Bem, gente, a primeira entrevista do ano comigo aqui, com Agora Paraíba, José Wilson concede uma entrevista para a gente aqui na Câmara Municipal, nessa sessão extraordinária e em determinado ponto lamentável, né? Porque quatro vereadores infelizmente deixaram a sessão aqui. Wilson, o que você fala nesse momento para a população que te pediu mais uma vez, reconheceu o trabalho seu e depositou mais uma vez a confiança nas urnas? E você hoje, vamos dizer assim, a primeira você fez na posse, né? Você tomou posse e depois você deu posse também ao prefeito. Mas hoje é um momento especial, né? Um momento diferente, onde você senta naquela mesa ali, você tem que comandar e tem que estar pronto para isso. Está feliz por esse momento? Com certeza, muito feliz. Feliz principalmente pela presença da população, Patrício. Como eu falei em plenário, é um momento muito importante desta casa, a partir do momento que a gente vê a grande quantidade de pessoas que esteve presente. No primeiro mandato eu ficava muito triste, porque muitas vezes eu chegava aqui, tinham 3, 4 pessoas. E nesta primeira sessão extraordinária, no período de recesso, quando os vereadores saem do seu recesso, das férias, e vêm para aprovar os projetos,
poder ver a Câmara lotada é muito gratificante, muito feliz mesmo. Você tem nesses 20 dias, 20 dias exatos de mandato, você tem feito o que você tem prometido, você prometeu na campanha, né? É colocar a Câmara à disposição da população. E colocou, inclusive, o convite para a população vir hoje, já anunciou aqui que a partir de fevereiro, durante os dias úteis, estará aberta à população e a todos que precisarem da Câmara. É o compromisso que tem que ser cumprido, né? Com certeza. Eu acredito que hoje o maior desafio nosso como vereador é aproximar a Câmara do povo. A gente sabe que os vereadores, os políticos de um modo geral, estão muito desacreditados por parte da população. Então, o que é que a gente vai fazer para trazer essa população para a Câmara? E como você sabe, como toda a população de Serra Dona sabe, eu uso muito as redes sociais como um instrumento de trabalho para convidar a população para estar presente. Estaremos também, estamos estudando uma forma de transmitir as sessões via internet para que cada pessoa, mesmo não estando aqui presente, possa assistir a sessão em casa. Então, meu objetivo é esse, aproximar a Câmara da população. Agora vamos falar um pouquinho sobre hoje. Você entendeu a saída dos 4 vereadores, depois que assinaram ali a ata, na sua concepção, o que aconteceu ali? Eu achei uma situação constrangedora. Primeiramente porque os projetos são de interesse de um município. Eles foram devidamente convocados para estar presente nesta sessão extraordinária, foram convocados dentro do prazo regimental. E o regimento interno, eles alegaram a questão de que não está formada comissões, etc. Mas o regimento interno desta casa deixa claro que as comissões só podem ser formadas a partir do prazo de 10 dias de quando é aberta a sessão legislativa. E a sessão legislativa só é aberta com a primeira sessão ordinária. Então quer dizer que durante esse período, se o prefeito tiver um projeto importante para a população, não pode aprovar porque não existe comissão. Não, de forma alguma. Nosso regimento interno, assim como o regimento interno da maioria das câmaras, tem um artigo prevendo que em casos omissos, o regimento interno que será aplicado será o da Assembleia Legislativa do nosso Estado. Então eu observei esse artigo que diz que pode, quando existir o requerimento de urgência do prefeito, pode ser colocado em votação, que foi colocado em votação. E eu quero deixar claro para vocês que o plenário é soberano, as suas decisões são soberanas, o requerimento foi aprovado. Eu nomeei 2 relatores para dar o parecer, foi dado o parecer e o projeto foi votado. Então, achei uma atitude mesquinha, constrangedora. Eles se retiraram porque eu não fiz o que o vereador Lima queria. E eu quero deixar claro também, a partir de agora, não vai ser como antigamente, que o vereador Anselmo só fazia o que o vereador Lima queria. A gente tem um regimento interno e o regimento interno vai ser seguido. Se eles quiserem, façam o que ele quer, mas nós não, nós vamos seguir o regimento interno. Wilson, aproveitando o momento, não tem como deixar de falar, né? As redes sociais, ela manda um pouco nas informações, que às vezes a gente prepara uma pauta, mas as redes sociais acaba mudando. E depois que foi anunciada a criação de secretaria, a repercussão foi grande nas redes sociais. Né? Em tempo de crise, como é que vai criar secretarias? Porém, a população também tem reclamado muito da falta de cultura na gestão anterior. Você acredita que com essa criação da Secretaria de Cultura, é o diferencial para que a cultura realmente volte, como pelo menos boa parte da população falava que antigamente a população tinha uma cultura realmente de fato. Essa criação da Secretaria de Cultura tem que ser feita para que isso realmente aconteça? Acredito que sim. A Secretaria de Cultura é muito importante no município. Eu citei no plenário a questão do contexto nacional, que o presidente Michel Temer, quando assumiu, colocou um projeto unificando o Ministério da Cultura e o Ministério da Educação e ficou por um breve período unificado. O que aconteceu? A população se revoltou, porque principalmente os ativistas culturais, porque eles entendem que a cultura é uma coisa muito importante, assim como a educação também é, e que elas têm que ter cada um a sua pasta, Secretaria de Educação, Secretaria de Cultura, Ministério da Educação, Ministério da Cultura. Então, no nosso município, nós tínhamos 2 secretarias juntas, que era a de Esporte e a de Cultura. Então, era importante separar. Mesmo existe uma coisa que é gasto e existe uma coisa que é investimento. Eu considero um investimento, porque a Secretaria de Cultura é um investimento. Vamos legalizar, regulamentar o Fundo Municipal de Cultura. Tenho certeza que o Poder Executivo vai se colocar à disposição para isso, para regulamentar esse fundo. Então, para receber recursos, tem que ter o Fundo Municipal de Cultura e, ao mesmo tempo, tem que ter a Secretaria de Cultura. Então, parabéns ao prefeito por este gesto, muito importante. E os vereadores
na sua maioria, mostraram-se que estão favoráveis a qualquer projeto que vier para o bem do nosso município. Esse tipo de reclamação nas redes sociais é um pouco de picuinha política, né? Será que ainda não deixaram, algumas pessoas não desceram do palanque ainda? Existe, sempre vai existir oposição. Agora, durante os 4 anos, eu fiz uma oposição responsável. Eu criticava quando tinha que criticar e elogiava quando tinha que elogiar. Mas os opositores de hoje não estão aceitando a derrota nas urnas e estão procurando motivos para criticar sem existir. A gente vê a cada dia uma ação importante do prefeito Danilo Andrade. Hoje a gente estava reunido para a questão da reabertura do ponto de atendimento da Imatec, que é muito importante, que passou muito tempo fechado, que vai estar à disposição dos agricultores. Hoje, o médico, Dr. Gilberto, como você fez a reportagem, estava atendendo a população. Foram mais de 100 pessoas para ser atendida. Então, o prefeito Danilo está acertando. Errar é humano, com certeza ele errou, vai errar, mas eu acredito que os seus acertos estão sendo maiores do que os seus erros. Então, não vejo nenhuma justificativa para críticas de pessoas de oposição e críticas infundadas. Parabéns, garoto, parabéns pela sua vitória. Obrigado. Mais uma vez. Que Deus abençoe aí nessa nova jornada. Amém, amém. Muito obrigado. É isso aí, gente. Eu falei com o presidente da Câmara Municipal aqui de Serrano, José Wilson, para vocês da TV Agora Paraíba. Bem, gente, agora com o João, pela primeira vez aqui na cidade de São Paulo. Feliz por esse momento, por estar efetivamente apto e já participou, inclusive, de votação aqui na Câmara. O povo se te colocou ali. Pretende mostrar para a população o voto de confiança que ela deu e você responder aqui, né, na Câmara Municipal. Muito boa noite, Patrício Campos. Mais uma vez o meu agradecimento à TV Agora Paraíba. E aquele meu respaldo ao povo sempre vai existir. Eu estou aqui por eles e vou lutar por eles. E a questão da minha felicidade, eu acho que está sempre no meu dia a dia. De estar na casa das pessoas, fazendo minhas visitas de cotidiano, como eu faço, sabendo das dificuldades, os pontos mais cardeais da nossa cidade, do nosso município, que graças a Deus, pelo meu trajeto, eu sei onde é que ficam. E também hoje, graças a Deus, tive a oportunidade e o privilégio de estar hoje no Hospital e Maternidade de Serra Redonda, atendendo com o Dr. Gilberto. Graças a Deus, foi para mais de 120 pessoas. E eu tenho certeza que isso, Serra Redonda, é só a crescer. E para mim foi uma satisfação e sempre vai ser, apesar das dificuldades que vamos ter, apesar dos dias árduos que temos sempre, mas é assim, coisas fáceis vêm fáceis, coisas difíceis vêm e a gente aproveita mais, e que Deus assim possa nos permitir a nossa gestão do dia 1º de dezembro, do dia 1º de janeiro de 2017, até quando Deus e o povo nos quiser aqui. Obrigado. Você é novato, como eu falei aqui, né? O que você entendeu daquela saída dos vereadores? Patrício, a saída dos vereadores é o seguinte, cada um tem sua especularidade. Cada um entende do jeito que eles querem. Se eles foram contra o regime, a gente entende. Eu praticamente achei que não poderia ter feito isso. Na minha opinião, eu não faria isso, no meu caso. Mas, assim, cada um tem um feitor, cada um tem um pensamento. E o pensamento deles foram um, o meu são outro. Mas quem sabe, numa próxima... A gente chega no denominador comum, conversando, tudo tem a cidade. Então, na vida da gente, a gente tem a diversidade. Mas também temos as nossas conversas para chegar àquele momento ímpar e dizer, vamos fazer. Eu tenho certeza assim, que todos os projetos que vão ser esclarecidos aqui na Câmara têm intuito de ser projetos em bons frutos para a cidade de Serra Redonda, em bons frutos para a população. Então, quando você se ausenta, talvez você não esteja pensando tão... na questão da população. Não sei se estavam pensando em si, aí é um pensamento entre eles, mas eu tenho certeza que se eles vierem para somar, tenho certeza também que Serra Redonda tem só a ganhar. Bem, gente, de volta aqui, entrevistando o Cleito agora pela primeira vez, depois que assumiu aqui a Câmara Municipal. Eu não tive a oportunidade de entrevistá-lo já como vereador. Feliz por esse momento de poder a população ter reconduzido você à Câmara Municipal? Ah, Patrícia, é um momento especial na vida de cada um cidadão que pleiteia ser vereador de sua cidade. Então é um momento marcante, depois de 4 anos ter sido afastado do poder legislativo dessa cidade, voltar novamente a legislar junto com os companheiros aqui, agora nessa nova missão. Então, me sinto muito orgulhoso desse momento e agradecer a cada um, agradecer a Deus, aos meus familiares e aos amigos por me trazer de volta a esta casa.
Prefeito, nessa sessão extraordinária, o que você entendeu daquela saída dos vereadores? Por que eles saíram? Eles não concordaram ou os projetos não eram convenientes a eles? O que você entendeu daquela saída dos vereadores? Patrício, a discussão sempre vai existir no sentido de projetos que venha a esta casa. Mas foi projetos que o prefeito, em seu âmbito, né, como executivo, enviou a esta casa. E nós tínhamos que analisar, como analisamos, e colocar em votação. Houve esse desencontro aí de pensamento entre a oposição e nós da situação. Então foi um momento delicado que eu nunca vi desde que convivo no mundo político. Eu acho que a cidade que vem a perder com esse gesto de se retirar de uma sessão onde poderíamos ter votado com a presença dos quatro vereadores que se retiraram desta casa. Mas quero deixar aqui a mensagem como líder do governo, é que os projetos que vieram foi só de trazer benefícios para a nossa cidade, como um projeto que desmembra a Secretaria de Cultura do Esporte, né? Então, como a gente batalhou muito nessa campanha de trazer para a nossa cidade uma cultura mais evoluída, mais fixada no sentido de trazer benefícios e no fator econômico da nossa cidade, então, hoje o pontapé foi dado, o prefeito enviou esta casa e com os presentes que aqui estavam nessa noite, a gente votamos. Um desses projetos foi esse, da cultura. Os outros projetos é o projeto que equipara o chefe de gabinete ao de secretariado, que já existe já. De fato, ao chefe de gabinete anterior, ele tinha o vencimento relativo ao de secretário. E de trazer também e regulamentar o salário mínimo, que é de R$ 937. Então, foi uma votação, de fato, tranquila em partes, porque a gente não esperava que os quatro vereadores da oposição fossem fazer de uma reunião extraordinária que viesse trazer essa redonda benefícios grandiosos, como, se Deus quiser, vai trazer nesse decorrer desses 4 anos, né? Show. Obrigado. Bem, agora com o vereador Valdinho de Queimadas. Primeiro, parabéns pela sua conquista, né? Eu encontrei você lá na posse, lá eu entrevistei. Mas vamos falar um pouquinho sobre essa sessão extraordinária, que inclusive você citou, que há muito tempo você é vereador, nunca, mesmo sendo oposição, nunca deixou a sessão. O que você entendeu, seu ponto de vista da saída dos vereadores? Ó, primeiro do que tudo, eu quero agradecer a sua cobertura. E dizer que o entendimento ficou assim, uma coisa que eu não entendi direito, porque os 4 anos, como eu falei, que eu fiquei na oposição, todos os projetos que vinha para essa casa, eu sempre aprovei. Nunca procurei tomar decisão dessa forma, de nem incentivar um amigo vereador a se retirar da casa, nem fazer a própria coisa como foi feito hoje. Eu não entendo, porque o que vem para o bem do nosso município, nós não podemos se esconder e seguir conselho de algum vereador que quer tomar uma decisão que não é uma decisão democrática. Então eu vejo assim um gesto de procurar, se for oposição, tudo bem. Agora nós estamos aqui é para servir e trabalhar pelo povo. Eu não, até agora não entendi o motivo dos outros vereadores seguir um que dita uma regra, que vamos nos acompanhar, retire-se todos, e todos se arretirar, eu não consigo. Seu ponto de vista, Danilo, hoje é prefeito de todos, então esse projeto é para beneficiar toda a população, né? Com certeza, você é o prefeito de todos, e se vê um projeto que não é para beneficiar só o vereador de situação e sim, e nem vereador de oposição. É para beneficiar o município. E se é para o município, é para todos.